E aí, galera, beleza total? Esse é o vídeo 6 do nosso patinete elétrico super poderoso caseiro 3.0. Hoje é domingo, dia 5. Então, 6 dias para corrida, o que que eu tô fazendo? Nos episódios anteriores, instalamos o freio a disco traseiro do patinete e deixamos o freio a disco pelo menos já na posição certa para funcionar, ok? E fizemos a pintura do patinete. Fizemos a pintura dele que ficou impecável. Vou mostrar para vocês agora como é que ficou. Nós vamos montar o patinete nesse vídeo e deixar ele pronto para corrida. E outra coisa que a gente fez também no episódio anterior foi mexer no resistor shield e conseguir aqueles 30 amperes, estava dando 90 amperes. Consegui 30 amperes para atingir 6 mil watts na arrancada do patinete. Então, o patinete dá 6 mil watts de arrancada. Tá bom? Ele pode dar 6 mil watts contínuo? Pode dar 6 mil watts contínuo se a gente guinchar um carro com ele, certo? Mas, assim, potência máxima do motor, 6 mil watts. Beleza? E agora o que eu tô fazendo? Tô mexendo aqui nas baterias. Por que eu tô mexendo nas baterias? Eu tava certo, tava tudo certo. Só que é o seguinte, eu tenho aqui um balanceador de carga, certo? Essa placa aqui, ó. Beleza? Esse balanceador de carga, ele é 14S. Esse balanço de carga é para 14 células. Ok? E nosso patinete tem 13S, certo? 13 células. E aí, no teste de velocidade máxima, nós atingimos 98 km por hora via GPS. Ok? Lembrando que a velocidade final de um veículo elétrico fica sempre em cima da tensão das baterias, cara. Então, por que não, já que eu tenho um balanceador de carga de 14S, por que não a gente coloca mais uma célula aqui na nossa bateria? E com mais uma célula, a gente vai conseguir um acréscimo de 3,2 volts, né, de tensão nominal, né, 4 volts de tensão máxima, se eu não me engano. É mais ou menos isso aí. E aí, essa voltagem mínima que a gente vai conseguir é o suficiente para atingir os 100 km por hora redondo no patinete. Tá? Lembrando que a gente pode elevar isso, aumentar isso, tá? É lógico que a gente não precisa fazer isso, tá? Mas a gente tem a capacidade de fazer. Já que a gente tem um controlador agora de 72 volts, tem esse controlador aqui de 72 volts. Então, o nosso lá é 64, alguma coisa assim. Então, com 72 volts daria para atingir velocidades muito, mas muito maior. Talvez ganhar daquele patinete mais rápido do Brasil. Essas baterias são baterias de drone agrícola e são umas baterias muito poderosas, tá? A gente tá puxando esses 122 amperes das baterias e eu tava preocupado. Tava preocupado em explodir as baterias. Aí eu liguei pro amigo nosso que deu essas baterias pra gente. Nós fomos lá na loja dele, vou deixar até o link dele aqui na descrição. Ele mexe com drone agrícola e vende baterias, tanto de LiFePO, como essas baterias de drone absurdas, cara. São as melhores baterias que você vai encontrar. Mano, as mais top são essas aqui. E a gente foi lá na loja dele, mostramos bastante coisa interessante. E eu perguntei para ele lá, falei assim: cara, eu tô tirando 120 amperes da bateria, será que não é muito, não? Será que o nosso drone pode pegar fogo? Entendeu? Aí ele falou assim: Leandro, no teste que a gente faz aqui, eu já coloquei 180 amperes. E eu parei o teste porque o conector começou a derreter. Então, tamo tranquilo, cara, tamo tranquilo. Então eu peguei aqui de todos os testes que eu fiz, eu peguei essa célula aqui. E o que eu faço? Eu carrego 100% e depois descarrego e vejo qual célula morre primeiro, né? No caso dessa aqui, eu descarreguei até 17.466 mAh. E as células que pararam, que chegaram em tensões baixas, foram a célula 5 e a célula 6. Isso significa que as demais células estão 100% sensacionais, tá bom? Lembrando que uma bateria dessa é 22.000 mAh, tá? Então, se as mais ruins pararam com 17, as outras provavelmente vão chegar perto dos 22.000, beleza? Então, eu vou tirar uma célula boa daqui de dentro para colocar
na bateria do patinete, e assim a gente tem certeza que vamos atingir a velocidade de 100 km por hora, para falar assim, ó, nosso patinete atingiu 100 km por hora no GPS. Beleza? Então tá bom. Vamos fazer isso e tirar todos os maus contatos que tem aqui. Tem muito mau contato aqui, né? Onde eu tô vendo essas conexões aqui, ó. Eu não tenho o macho desses cabos aqui, tá vendo? Então eu peguei broca, broca mesmo, cortei um teco de uma broca e enfiei aqui dentro para ser fio isolante. Aqui mesmo só tá o fio enfiado aqui, ó. Entendeu? Só tem um fio enfiado aqui dentro. Então aqui também a gente vai arrancar tudo isso fora e pôr terminal. Então, eu vou deixar vocês no timelapse e a gente termina isso o mais rápido possível para montar aquele patinete e ver como ele fica pronto, que eu tô curioso. Galera, terminei as baterias, vou mostrar para vocês como é que ficou, mas olha só, tô fazendo uns cálculos aqui. Antes a gente tinha quantos volts a gente tinha antes? 54,6. Então a gente tinha 54,6 e fomos agora para 58,8. Tá? Então a gente tá com 14S, 14 células em série, cada célula com 4,2 volts de tensão máxima. Então a gente tem 58,8 volts. Beleza? Ok. Aí, a gente precisa fazer um carregador para isso. A gente vai fazer um carregador para carregar essas baterias aqui, certo? Carregador do patinete que eu tanto prometi para vocês, super poderoso caseiro, vamos fazer agora. Mas assim, 58,8 volts vezes o nosso patinete está dando 122 amperes. Então, 122 amperes. Detalhe, com a bateria antiga, a gente atingiu 6.000 watts, certo? Com essa bateria nova, como a tensão é mais alta, certo? A gente manteve a corrente, a gente conseguiu 7.173 watts. Então o patinete ele vai dar 7.173 watts. Ah, mas a gente pintou o patinete
O patinete está com a sigla SPC 6000, né? Super poderoso caseiro 6000. E agora, Leandro, tá dando 7000. Só que o detalhe, a tensão vai cair. A tensão vai cair. Quando a gente der a carga, por mais que a bateria seja absurdamente forte, a tensão tende a cair. Beleza? Então, pra gente não tá mentindo de jeito nenhum, pra ninguém falar que a gente tá mentindo, eu acho que os fabricantes tinham que trabalhar desse jeito. Os fabricantes de bicicleta elétrica, fabricante de ferro de passar roupa, fabricante de aparelho de som, fabricante de. Pra ninguém falar que você tá mentindo, o que você faz? Você joga a potência a mais e fala um pouquinho a menos, entendeu? Então, assim, mesmo que caia a tensão, que chegue, sei lá, 6.500 watts reais na cara do motor, é 6.000 watts, entendeu? Então, vamos trabalhar sempre acima. Que nem a gente vai falar que o patinete chega a 100 km por hora, que agora vai chegar a 100 km por hora. A gente vai falar que ele chega a 100 km por hora, chegando a 108, entendeu? Cento e poucos quilômetros por hora, sempre com uma margem. Beleza? Olha só como é que ficou as baterias. Então, galera, ficou assim, tá? Você tem aqui a última que a gente fez, né? Foi essa aqui. Essa aqui eu até ia reencapar ela, galera, mas, mano, tá bem protegida, porque acabou o nosso termorretrátil. E a gente fez com os outros termorretrátil louco aqui, mas ela tá muito bem construída. Então tá aqui, ó. Então aqui a gente tem o negativo, né? Entra aqui, sai aqui, ó. Aqui eu fiz tudo soldado, ó. Não tem conexão, não tem conector nenhum. Entra pra cá, sai aqui soldado também. Entra pra cá e sai aqui, tá? Eu usei fluxo de solda para conseguir soldar esses cabos que são super poderosos, né? Um cabão nervoso aí. Então usei fluxo para estar soldando, beleza? O conector é esse XP90, se eu não me engano, tá? Que vai estar nos seus limites. Aí no nosso patinete. E aqui tá os fios, conectores que vai ligar o nosso patinete no nosso com balanceador de carga, tá bom? Isso tudo vai ter que ficar dentro do patinete de maneira organizada, tá? Beleza, nossa bateria tá pronta. Agora vamos pôr elas para balancear a carga. E eu vou correr atrás de fazer esse carregador, cara. Simbora. Galera, tô aqui com um reloginho que eu encontrei aqui, é voltímetro e amperímetro. Certo? Como que funciona esses caras aqui? Tem uns caras desse que tem resistor shield externo e tem uns caras desse que é resistor shield interno. Vou explicar a diferença para vocês, tá? Mas o que eu tô analisando aqui é se ele aguenta essa tensão de 50 volts do patinete. Então eu liguei ele, alimentei ele com 12 volts de uma bateria independente, certo? Das minhas baterias. E aqui eu vou ligar, ó, os 50 volts das baterias do patinete para ver se ele marca aqui, ó. Ok? Eu não tenho mais o manual disso aí, não sei se aguenta. Vamos ver agora. Acho que dá para vocês verem o número aí, dá para ver. 1, 2, 3 e. Aí, ó. Marcou. Tá vendo? 51 volts. Beleza, 51 volts. Então ele marca. Fechou. Cara, eu vou mostrar a diferença dos dois para vocês aqui. Vocês vão analisar junto comigo. Olha só, galera. Esse cara aqui, ele, para medir a corrente, ele usa esse arame aqui, certo? Que é o resistor shield. Ok? Através da queda de tensão que tem nesse arame, ele calcula a corrente, tá bom? E aqui atrás dele, ele tem dois potenciômetros aqui, dois trimpotes que você ajusta aqui, tá? Faz a calibração de corrente e de tensão, beleza? Então dá para calibrar ele, mas ele tá marcando certinho pelo que eu vi aqui. Vou fazer mais alguns testes para ter certeza. E aí qualquer coisa a gente faz a calibração, beleza? Tem esse outro aqui, ó. Esse outro aqui é igual aquele, só que tá na caixinha bonitinha, né? Qual é a diferença dele? Eu vou desmontar para vocês verem. Beleza. Vamos lá. Ele não tem aquele arame aqui na placa. Por quê? Provavelmente esse cara aqui deve medir até 30 amperes, certo? Esse cara aqui é um cara para medir 100 amperes, ok? E o arame que vai aqui não suportaria 100 amperes. Então,
O que o chinês desenvolveu? O chinês desenvolveu esse resistor Schultz aqui, ó. Certo? Isso aqui é usado em quadro elétrico, não foi o chinês que desenvolveu isso, não. Tá, então aqui é o mesmo araminho que tem nesse cara aqui, só que gigante para 100 amperes. Então, é esse araminho aqui, gigante, que faz esse cara medir 100 amperes, tá? Eu tenho um outro aqui que ele é para 600 amperes. Não muda nada, só muda as configurações internas. O que muda sempre aqui é o resistor Schultz. Esse aqui é um resistor de 600 amperes. Olha aí, tá, o tamanho dele. Tem que ter algum mostrador para a gente saber qual é a tensão, qual é a corrente que está sendo puxada ali, beleza? E aí a gente já tem um mostrador aqui que funciona e que vai medir a tensão e que vai medir a corrente, que é aquele mais simples, beleza? E as fontes? As fontes para carregar a bateria. Beleza, olha só o que eu estou pensando em fazer aqui. Uma maleta que eu ganhei de um inscrito. Mexer com o sistema de segurança. Ganhei essa maleta aqui. Aqui dentro tinha um projeto, um TCC de faculdade deles lá, com um monitor de computador, notebook aqui dentro. E eu vou usar essa maleta para montar o meu carregador de patinete, né? Acho que é um negócio bem roots e vai ficar da hora pro super poderoso caseiro, né? Aqui na maleta eu já coloquei as minhas fontes. Eu tô usando aqui, ó, fonte chaveada bivolt automático, tá? De 20 amperes. Elas não têm 20 amperes, essas fontes. Não tem nem aqui, nem na China que fabricou ela. Essas fontes vão dar no máximo 10 amperes, tá? Na verdade, elas entram em modo proteção com 8 amperes. Você vê como o chinês mente. E por que eu preciso de todas essas fontes? Eu preciso que cada fonte dessa entregue perto dos 15 volts para eu conseguir a tensão total da minha bateria, que é de 58,8 volts. Então eu juntei todas essas fontes para eu conseguir os 58,8 volts, tá? Só que detalhe, isso é uma fonte, isso não é um carregador de bateria. E qual é a diferença de um carregador de bateria para uma fonte? A diferença é que o carregador de bateria, ele trabalha com uma corrente constante e uma tensão oscilante. Então a corrente vai ser sempre a mesma. Vamos lá, 8 amperes. A gente vai setar em 8 amperes. A corrente vai ser sempre a mesma. Pum. 8 amperes. E a tensão, ela tem que oscilar. Com a bateria carregada, vai estar com uns 40 e poucos volts. Vai ter que entrar 40 e poucos volts. Quando a bateria for carregando, conforme ela for subindo a tensão, a fonte vai subindo a tensão certinho junto com a bateria. Tá bom? Isso é o carregador. É assim que funciona um carregador. Agora, uma fonte chaveada, como é que ela funciona? Ela tem tensão constante e corrente constante. Ok? E aonde que dá a merda na hora que você vai carregar? Se essas baterias do patinete estiver descarregada, vamos, descarregou. Aí eu pego essas baterias com 40 e poucos volts. E eu ligo nessas fontes que estão me entregando 50 e poucos volts. Automaticamente, na hora que eu ligar, a bateria vai puxar essa energia. E aí a fonte vai ter que entregar, para ela manter aquela, a fonte chaveada, ela quer manter a tensão perfeita. Para ela manter a tensão perfeita com aquelas baterias todas descarregadas, ela vai ter que mandar uma corrente muito alta. Ela tem essa corrente alta? Não, ela não tem. Então o que acontece com ela? Ela entra em curto-circuito. Ela entra em modo proteção. Porque ela não quer que a tensão caia, ela não consegue entregar corrente a ponto de vencer a resistência da bateria em receber essa carga. E aí a fonte vai desligar. Tá? Então, como a gente transforma uma fonte em um carregador de bateria? É algo bem complicado. Você precisa de uma resistência. Resistência de chuveiro, cara. Leandro, você vai confiar nos
pôr suas baterias nessa resistência de chuveiro? É lógico que eu vou confiar, porque eu tenho telecurso de fudendo 2000. Eu sou um aluno de milhares de anos lá do telecurso de fudendo 2000. Então eu sei como projetar isso aqui e ficar melhor do que o carregador do chinês que tem isso lá dentro de maneira, entendeu? Escondidas, né? Então o carregador chinês tem um esquema eletrônico para isso aí, que dá para fazer também. Tá, esse a resistência é o mais simples. Por quê? Eu vou pegar essa resistência e vou colocar ela em série paralelo. Vou fazer um esquema aqui para conseguir 8 amperes da resistência, certo? Então a resistência ela vai limitar a corrente em 8 amperes. Então a gente vai ter uma corrente constante de no máximo 8 amperes, beleza? Aí a resistência vai derrubar a tensão. Então, para nossas fontes chaveadas aqui, quando a gente plugar na bateria, as fontes chaveadas, cada uma dessas de 12 volts, vai estar, vamos regular elas lá para os 14, alguma coisa. As fontes vão entregar 14, tá? E aí a resistência vai puxar 8 amperes, vai limitar em 8 amperes. Então a fonte não vai entrar em modo proteção, porque ela tá mandando os 14 e foi limitado em 8 amperes, beleza? Só que as baterias não estão recebendo essa tensão das fontes, entendeu? As fontes somadas juntas estão dando lá 58,8, mas a bateria está descarregada, está com 40 volts. As baterias vão receber a tensão que elas precisam, que elas necessitam, com 8 amperes através da resistência. Então a resistência vai queimar essa tensão excedente para que as baterias recebam a tensão correta e carreguem de maneira mais lenta e gradual. Tá? Essa é a maneira mais simples de fazer. Dá para fazer isso de maneira eletrônica também, tá? Automaticamente você coloca lá um resistor shield na fonte, monta um circuito eletrônico aonde a fonte vai pá, bater naquela corrente e segurar até o final, certo? Então ela vai deixar com que a tensão caia sem entrar em modo proteção, tá bom? E vai sempre ficar em cima da corrente, vai sempre ser limitado em cima da corrente. Isso sim é um carregador de bateria do chinês, tá? O carregador já faz isso para você. Então essa é a diferença de uma fonte para um carregador de bateria. Então a gente precisa elaborar tudo isso e pôr dentro dessa maleta para fazer isso funcionar na bateria do patinete. Simbora. Galera, não deu para deixar algo bonito. A fonte aqui até fiz o esquema, mas não aguentou, não. Ficou entrando em modo proteção. Mas aí eu fiz essa maleta aí, cara. Vou fazer uns buracos nela para ventilar. E esse vai ser o carregador do patinete, cara. Essa maleta aí toda esbagaçada. Mano, vamos lá. Eu coloquei um amperímetro aqui pra gente checar se o nosso amperímetro aqui ele vai medir certo a bagaça. Vou checar se a corrente, galera. Qual é a corrente? Eu vou mostrar para vocês o resistor que eu fiz também. Vamos lá. Corrente de 6 amperes. Marcando nele. Ali, ó. 6 amperes, tá vendo? E aqui, 6 amperes também. Tá perfeito aqui. Perfeito. Nosso amperímetro tá calibrado. Tá bom? Tá, aonde eu até 10 amperes ele topa, ele vai. Acima de 10 amperes as fontes já entram em modo proteção. Vamos lá, vou mostrar para vocês como é que eu fiz aqui dentro, ó. Olha só que bagaceira. Ah, nós é muito louco, cara. Nós é muito chumbral da cabeça mesmo, né, mano? Uma, duas, três, quatro, cinco fontes. 20 ampere, 20 ampere, 20 ampere, 20 ampere e essa de 50 amperes de acordo com o chinês. E esse é o nosso resistor, ó. Duas resistências de chuveiro, tá? Elas vão esquentar bem aqui, hein? Eu não sei qual que vai ser o resultado disso. Se não der certo com essas duas resistências, dá para mim usar uma lâmpada automotiva. Tá vendo? Uma lâmpada dessa aqui com os dois filamentos ligados vai dar na faixa de uns 8 amperes, tá? Mas eu fiz essa resistência aqui, que eu acho que vai dar certo. Aqui sai um vento da fonte, ó, que refresca as resistências. Tá, eu tenho que fazer uns buracos aqui na caixa, na maleta. Aqui atrás, aqui só para ventilar um ar aí dentro. Mas nosso carregador é esse. Nossas baterias são essas. É deixar carregando e ver o que acontece, tá? Eu também chequei a tensão. Tensão eu chequei com 2, 3 multímetros diferentes para ter certeza que o que tá batendo aqui
é o que realmente tá batendo no multímetro. E aí eu tive que calibrar, não tava certo. Tive que calibrar e agora tá certinho. Tá, peguei os multímetros mais novos que eu tenho da SATA, que tá calibrado, esse aqui também dá pra confiar. E aí eu consegui deixar certinho. Beleza? Então esse é o nosso carregador. Vou deixar carregando aqui com o balanceador de carga e ver se essa resistência vai esquentar a ponto de derreter. Eu acho que não. Fiz uns terminal bem comprido aqui, ó. Tá vendo que bem comprido já pra dissipar o calor e não derreter aqui esses Briginox. Nesse exato momento, provavelmente a gente já deve estar participando da corrida. E aí, quem vocês acham que vai levar essa, hein, cara? Eu olhando o torneiro, cara. Eu acho que eu vou ganhar, né? Tô empenhado nisso, cara, e eu acredito que no começo eu tava com medo, certo? Porque assim, a gente só tinha aqueles motorzinhos de overboard, e os motorzinhos de overboard já tava tudo no máximo. Então a minha ideia era o quê? Desmontar um outro overboard e aí montar uma roda pra pôr na frente com um motorzinho de overboard no máximo, certo? E eu acredito que assim nós iríamos ganhar do Leandro Torneira com quatro rodas de overboard. Mas é com o motorzão grandão aqui, cara. A gente aprendeu muita coisa com ele e eu tô super confiante. Se nada explodir na parte eletrônica, a gente tem tudo pra ganhar, certo? É, mas, mano, bora. Tá muito louco, né? Olha aí, ó. Que bonito, cara. Que da hora. Tá muito chique, cara. Tá muito chique. Ficou muito da hora. Envernizadinho. Agora eu tô lavando todas as peças. Cara, as peças de bicicleta, qualidade caiu muito. Ó, esse pneu aqui, ó, esse pneu a gente comprou. A gente tá montando o patinete não tem um ano. Ó como o pneu tá ressecado, Pri. Uhum. Ó como tá trincado o pneu. Freio a disco já começa a enferrujar. Os parafusos tudo enferrujando. Mano, que... As peças... Galera, olha só que fantástico que tá ficando. As mangueiras de freio a gente passou já. Tudo com presilha automotiva, essas presilhas com proteção de borracha. Aí a gente encurtou a mangueira de freio de bike. Encurtamos ela. Aí aqui vai umas pecinhas, cara. Olha só o tamanho das pecinhas. Ó. E a gente fez isso sem perder o óleo. Tentamos fazer isso sem perder o óleo. Beleza, conseguimos. Não precisou fazer sangria, nada. Perfeito. Freio da frente, ó. Top. E o freio de trás, o manete de embreagem hidráulica. Tá aqui a nossa mangueira de Aerokip que o Renato fez pra nós, o Renato da RCA. Cara, é o seguinte, essa mangueira foi feita sob medida, tá? Olha que bonito que ficou no nosso patinete. Olha isso, cara. Essa mangueira é um espetáculo, cara. Olha só. Olha aí. Olha só. Olha essa parte de trás, Pri. Mostra aqui essa parte de trás. Olha aqui, ó. Ela subindo aqui pro nosso freio a disco. Que bonito. Só o óleo que vazou aqui na nossa pintura de spray. Meia boca e acabou queimando aqui, a gente vai ter que dar um grau. Mas, meu, ficou lindo demais, ficou top demais essas presilhas, assim, ficou sensacional. Galera, é o seguinte, se você quiser fazer uma mangueira sob medida, vou deixar o contato do Renato, da empresa RCA, para vocês aqui na descrição do vídeo, beleza? E aí ele faz a medida que você precisar, ok? Galera, eu preciso falar para vocês de um acessório da Bosch que é fantástico. Muitas vezes você fica no TikTok vendo os gringos utilizando uma broca que fura tudo, tá? E você fica pagando um pau pros caras. Você nem sabe que existe isso aqui no Brasil, tá bom? Olha só, essa broca aqui, ela fura tudo, todos os materiais. A gente tá, eu tô fazendo os testes com ela e a gente tá mais de mês, vai fazer quase uns 2 meses que eu tô fazendo teste com ela aqui no canal. E a gente, cara, tá se surpreendendo com essa broca. É uma linha especial da Bosch, que é a linha Expert. Tá? Essa linha Expert tem de tudo. Você vai encontrar disco de corte, você vai encontrar serra-copo, você vai encontrar essas brocas, você vai encontrar muita coisa bacana dessa linha Expert, que é um produto premium. Uma linha premium da Bosch. Tá? Essa broca parece uma broca de parede, tá? Seus amigos, quando vê você furando metal com isso aqui, o pessoal vai achar estranho, vai falar que você não sabe que essa broca é de parede, mas eles que não sabem que essa broca é uma broca que tem aqui um metal muito duro, entendeu? Mais forte do que aquelas vidas de broca convencional e tem uma fiação aqui que proporciona você fazer vários furos e materiais diferentes. É lógico que ela não substitui uma broca, tipo, por exemplo, para metal. Uma broca de metal, lembra? Ela substitui uma broca para metal?
Não, ela não vai substituir uma broca de metal. Ela faz furo em metal? Faz, mas não com o mesmo acabamento, nem com a mesma agilidade. Mas ela faz furo em metal, beleza? Ela faz furo em concreto? Faz furo em concreto. No concreto, ela substitui, meu, 100% a outra broca convencional para furar concreto, tá? Fura super bem. Madeira, fura madeira? Fura. Não fica lá aquele acabamento, mas fura. Fura alumínio? Fura alumínio também. A gente fez todos esses testes no canal, tá? Cara, o mais da hora dela é para fazer instalação de rufo. E a gente colocou uns rufos aqui no nosso telhado retrátil super poderoso caseiro. E olha as imagens aí. A gente furou o rufo e furamos a coluna de concreto com a mesma broca. Não precisamos ficar trocando de broca. Entendeu? Colocamos a bucha, parafuso com ela e só alegria. Então isso agilizou demais o nosso serviço, tá bom? E detalhe, sem perder o fio de corte. Então ela vai furar o concreto e você vai poder furar o ferro logo em seguida sem perder o fio de corte. Aí esses dias eu falei assim, mano, será que ela fura vidro? Que ela vai furar cerâmica também. Será que fura vidro? E a gente fez o teste, se liga só. Olha só, galera. Vamos ver se ela fura uma garrafa de vidro? Tá bom, pô? Deixa eu pôr o IPI, né, cara? Caramba, você tá fazendo um vídeo sem IPI, meu? Agora ficou perigoso, né? Meu óculos é IPI. Agora ficou agora. Perigoso, né? Ó. Tô furando a 1575 RPM. Tá furando, hein, Priscila? Acho que não pode esquentar muito, né? Não sei, nunca furei vidro. Eu também nunca furei vidro. Tá furando? Também acho que não pode jogar água. Furou já. Vamos. Muito, muito louco, cara. Muito 10. O furinho que fez. Muito louco. Isso aqui você encontra nas melhores casas de materiais e de ferramentas, tá bom? Essa broca característica da Bosch, tá? Que é azulzinha assim, ó. Beleza? Não tem como você errar. Na caixa dela já tá descrito que ela é multimateriais. E vai estar escrito Expert embaixo. Tudo dessa linha Expert da Bosch é top demais, galera. Eu tenho certeza que vai trazer uma agilidade muito grande no seu serviço, entendeu? Nas situações que eu coloquei essa broca para funcionar, me ajudou e muito, muito mesmo. Cara, sensacional. Então na caixa de ferramenta, quando eu vou fazer algum serviço fora, a gente precisa fazer alguma coisa que não tenho a oficina aqui à minha disposição, essas brocas me ajudam demais. Vocês viram, galera, que fantástico? E como essa broca consegue fazer tudo isso? Ela tem aqui uma vídea, praticamente, de corbeto de tungstênio. Cara, é um material muito, mas muito duro. E isso dá uma durabilidade absurda nessa broca, tá? É o seguinte, para você que tem uma mala de ferramenta na sua casa, tá? E não tá com condições de comprar uma mala cheia de brocas, uma broca para furar cada coisa, isso aqui vai economizar muita grana para você e muito tempo. Você vai ter um joguinho de broca na sua maleta que fura praticamente tudo, certo? E para você que é profissional e muitas vezes não tem como levar, certo? Toda a sua acervo de ferramentas, uma broca dessa pode salvar a sua vida, sim, porque ela é multifunções, então você vai poder furar praticamente tudo. Olha só que bacana aqui, galera, ó. Eu vou furar aqui, ó. Eu vou furar uma chapa de ACM, vou furar esse metalon e vou furar a parede. Beleza? Vamos lá. ACM. O metalon. Ó. O outro lado do metalon. E agora cheguei na parede.
Furei tudo, ó. Entrou até no concreto, ó. Beleza? Aí, na teoria, a broca ficaria cega. Mas, ó. Que top. Uma coisa que eu achei interessante é que a chance dessa broca travar é muito pequena, tá? E ela é bem robusta, diferente da broca de metal, que é mais frágil. A broca de metal, a ponta dela é quebradiça, pode quebrar facilmente. E se a máquina travar, a broca quebra facilmente também. Essa aqui, ela é bem mais difícil de quebrar. Ela é bem mais resistente que uma broca... Ó, tô entortando aqui o metalão aqui, ó. Ó, ó. Tô entortando aqui, ó. Então, ela é bem... Ó, olha só, puxando. Dá pra pegar aí? Ó, ó. Uma broca aqui, de aço. Rapidinho quebra, ó, tá vendo? Então, ela é bem mais resistente que uma broca de metal, tá? Em questão de ser quebradiça. Então, meu, isso aqui você vai furar e a chance de você quebrar a ponta dela é muito, mas muito pequena. Essa azulzinha da Bosch aqui é fantástica. E tem um aplicativo da Bosch que é o BeConnect. Da Bosch, um aplicativo. Você coloca no seu celular e cadastra as suas ferramentas. E aí você vai ganhar um ano a mais de garantia no seu equipamento. Olha só que fantástico, viu, galera? Muito louco, muito louco. Cara, a Bosch mandando equipamento pra gente testar aqui no canal. Eu não tô falando porque acabei de receber. Eu estou falando depois de ter testado por 2 meses. Vários cenários diferentes, tá? Desde a construção desse telhado ao elevador que eu fiz pra minha avó. Furando alumínio, furando concreto, furando metal, furando madeira. Cara, sensacional. Pra vir aqui... com todo o critério de quem testou o equipamento, falar para vocês, ó, essa linha de brocas Expert aqui é top master, beleza? Sensacional. Putz, Gui, isso aí é muito louco, cara. Pra você ter na sua caixinha de ferramenta, pode ter certeza que vai salvar a sua vida. Vai salvar a sua vida uma hora ou outra. Você vai falar, pô, o Leandro tinha razão, hein? Salvou mesmo. Sensacional, galera. Então, produtos da linha Expert da Bosch, cara. Sensacional, tô curtindo demais. Não vou confiar em deixar as baterias presas por outra coisa que não seja cola de para-brisa. Mas é pra tirar depois. Pra tirar, nós perde essa capa dela se precisar tirar depois. Já era. Até a noite já tá seco. Aí agora a gente tem que fazer um espaço aqui, galera, pra colocar esse cara. Isso aqui, aqui. Não tá fechando. Com dupla face. Só que a gente vai ter que abrir a lateral dela, tá vendo aqui, ó? Aí, além disso, aí a gente vai arrumar esse fio tudo, né? Por dentro. Aí a gente vai colocar o controlador aqui. E tem uma plaquinha. Mostra aqui, que da hora. Que depois que nós montar tudo, vocês não vão conseguir enxergar mais nada. Aqui, cadê aquela plaquinha? Aqui, ó. Essa plaquinha é muito louca, galera. É o seguinte, são soluções que eu consegui. Que se eu falar pra vocês, vocês não vão sofrer o que eu sofri pra conseguir, né? Eu fui atrás, pesquisar, pra ver como resolver, solucionar um problema. E eu entrego de mão beijada pra vocês. Olha que plaquinha da hora. Essa plaquinha, ela é fantástica. Por quê? Aqui na entrada, você pode entrar de 19 volts a 100 e poucos volts.
E aqui na saída vai sair 12 volts regulado com 3 amperes. Muito louco, né, Pri? Top. Muito louco. Para que eu comprei essa plaquinha? Porque a gente vai ter que colocar uns coolers no nosso controlador. Vamos ter que meter uns coolers aqui atrás, ó. E se a gente quiser alimentar alguma coisa nos patinetes com 12 volts, também a gente tem 12 volts aqui. Tá? Vamos ver aqui um espaço para pôr ela. O controlador fica assim, né, Pri? Por que tem que ficar aqui atrás o controlador? Para ficar os fios o mais curto possível, para não ter percas aqui entre ele e o motor, tá? E aí esse cara aqui pequenininho, a gente pode tentar colocar em cima aqui, né, Pri? Desse cara aqui. Não, aqui. Aqui não, sei lá, fica perigoso, porque o cooler vai vir aqui, ó, ele vai ficar bem alto, ó. Entendi. Entendeu? Que aí o cooler vai ficar Na aqui parte de baixo, embaixo, né? é o cooler bem fininho, vamos colocar. Então ele vai ficar com os conectores quase pegando aqui na carcaça. Galera, hoje a gente não gravou nada para vocês. Foi o dia todo de serviço para chegar nesse resultado aqui, tá? Olha só como ficou os fios aqui dentro. Então, passei um conduíte aqui por dentro das baterias, o conduíte cai aqui. Aqui a gente fez todas as ligações, certo? Então, a ligação é a derivação intermediária. Tem um fiozinho laranja aqui, se a gente quiser colocar a lanterna lá atrás, a gente coloca. Que é um retorno. Tem aqui o nosso contador de carga, os fios todos ligados fazendo balanceamento, certo? O balanceador. É o nosso plug do carregador. Já está energizado esse plug aqui. O legal é ter uma tampinha para pôr nele, mas beleza. Já está energizado e o controlador já está funcionando aqui. Então a gente voltou para o plano que eu tinha falado nos outros vídeos de fazer o furo por baixo. Ficou assim, ó. Mostra aí, Pri. Dá pra ver? Então o vento vai entrar aqui, galera, e vai. Eu torço que refrigere um pouco aí. Certo? E aí não entra água também, porque a gente colocou isso aqui de EVA, esmagado aí. Tá bem difícil de entrar água. Se for o caso, a gente dá pra pôr um cooler aí também, porque aqui não pega no chão. Põe um cooler por fora. Se caso a gente quiser, sei lá, o extremo do extremo. Tá? Já tá funcionando. 50. E 8, tá aqui 58 volts, 8. Dá uma passada aqui pelo 100% painel. carregada. Só que é o seguinte, a rotação tá muito mais alta. Muito, muito mais alta. Mostra aqui, Pri. Eu não sei qual vai ser a velocidade final dele agora. Antes ele tava dando 1.300 RPM, lembra? Certo? 1.280, 290. Vamos ver agora. 300, 400, 500, 600. Ó, a rotação dele antes era essa aqui, quer ver, ó? Isso, era a rotação máxima dele. Lembra que essa era a rotação máxima? Ó, agora. Mil setecentos e oitenta. Você viu o coice que ele dá quando desacelera? O pneuzinho aqui eu nem enchi tudo, nem calibrei todo o pneu. O pneuzinho. Mano, isso aqui tá insano, cara. Isso aqui tá insano, mano. Insano. Isso porque a gente colocou 3 volts a mais, né? Na verdade, 4 com as baterias 100% carregadas. Não sei qual a velocidade que isso aqui tá dando. Só sei que se ele der esse mesmo RPM, ou vamos falar que ele dê os 1.400. Não precisa chegar nos 1.700, não. Fala que ele dê 1.400. Nós vamos passar fácil de 110 km por hora. Mano, muito louco, né, cara? Absurdamente top, mano. Muito foda. Então, o que eu vou fazer? Ah, detalhe, lembra o nosso medidor de temperatura? Já tá aqui, já tá medindo temperatura. Temperatura ambiente aqui, 20 graus, 8. Tá. Eu tava pensando em pôr isso aqui no motor. Só que o motor, ele tá fora do patinete. A gente consegue pôr a mão aqui e ver a temperatura do motor. E o motor foi o que menos esquentou de todos os nossos testes. Então, eu vou aumentar um pouco esse fiozinho e vou colocar esse fiozinho aqui no nosso controlador, que é o calcanhar de Aquiles.
Eu tava falando que se o motor queimar, estragou tudo, zoou tudo? Sim, se o motor queimar, realmente zoou tudo. Mas antes do motor queimar, tenho certeza que o controlador vai. Primeiro. Certo? Então, farol funcionando. Farolzinho. Top! Melhor que de muito carro aí. Sensacional, cara. Sensacional. O que a gente vai fazer amanhã? O que eu tô aprendendo a fazer amanhã? Amanhã eu vou. Vamos fechar ele agora. Aqui. Eu vou tentar pôr os parafusos de um jeito que não fure as baterias. Vou tentar passar um EVA aqui também, para o alumínio ficar um pouco mais alto aqui. Certo? Vou cortar os parafusos. Fiz rosca aqui, ó, em todos os buracos aqui, ó. A gente fez rosca, não é autobrocante, não. Fizemos rosca aqui. Vou dar um jeito também de prender esses fios aqui, ó. Tá vendo? Enrolar tudo junto. Pelo menos esses aqui, ó. Enrolar tudo junto. E então não tem cooler, não tem nada, só o balanceador de carga que vai funcionar direto ali. E é isso aí, cara. Vamos só prolongar o conector da temperatura por ali, para nós ter a temperatura do driver, certo? Ele vai pegar aqui na nossa temperatura do driver e a temperatura ambiente aqui dentro antes da corrida. E fechar essa caixa, que aqui já tá tudo certo, não dá pra gente mexer em nada, não dá pra gente melhorar nada, tá perfeito. Tá, passamos os fios, vocês não viram, né? Mas passou os fios de 16 milímetros. Mostra aqui, Pri. Tem uns cabos aqui de 16 milímetros que vai pro nosso motor. Tá, além do cabo de 16 milímetros, a gente pegou uma fita, que é uma fita de algodão anti-chama automotiva. Tá aqui, Pri, calma aí. Vai achar. É uma fita preta automotiva. É a mesma que eu encapei esse cabo aqui, ó, do sensor Hall, ó. Aqui, ó. É uma fita preta, tá vendo? Eu comprei um rolinho dela. E a gente encapou, bem encapado pra. Ah, e colocamos terminal. Tudo com terminal. Nada de XT90, XT60, nada disso. Tudo terminal, olhal mesmo, soldado. Então, peguei esses terminal aqui, ó. Olhal. Soldado. Tá, então no motor a conexão tá assim. Grimpado e soldado. Entendeu? Porque eu garanto, na solda eu me garanto. Beleza? Motor parafusado com as travas, trava-rosca em tudo. Montamos com trava-rosca aqui, é porca-travante, não precisa de trava-rosca, porca-travante. Vamos dar o aperto final, fazer a última sangria do freio, que soltou a tinta aqui, ver se nós conseguimos pintar também, né, Pri? Amanhã. Fazer a última sangria do freio, jogar um pouco mais de óleo fora. Pra conseguir o freio ficar mais assassino. A outra coisa, a gente ligou o interruptor do freio aqui. Então agora, a hora que eu freio, ele desliga o motor. Então vamos ligar aqui. Vou acelerar. A hora que eu piso no freio traseiro, desliga o motor. Solta o freio, liga o motor. Piso no freio, desliga o motor. Solta o freio, liga o motor. E se eu frear e acelerar, não liga, tá? Isso evita que a gente queime o motor. Porque vamos lá, vamos falar que alguém queira acelerar e frear ao mesmo tempo com o freio a disco que segura o motor. Porque se fizer com o freio da frente, a roda vai levantar, a pessoa vai cair, ele vai empinar. Mas se fizer isso com o freio de trás, é perigoso sim queimar o motor. Porque assim, vamos lá, o resistor Shield ali tá limitando a nossa corrente em 120 amperes. Só que 120 amperes é só pra gente sair da inércia, só pra gente ganhar velocidade. Então, só pra aquela arrancada. Agora, se eu frear o freio traseiro e acelerar tudo, não existe mais essa arrancada. Existe o quê? Algo travando a roda. Algo travando a roda significa que 120 amperes vai ficar o tempo todo. 120 amperes. 120 amperes o tempo todo vai fritar o nosso controlador ou queimar o nosso motor, tá? Então, é legal que o interruptor ali fique sempre funcionando, certo? Para o patinete não ficar autodestrutivo. Beleza? A gente fez o melhor que a gente pôde. Vocês viram que a gambiarra já não tá mais tanto gambiarra. As aranhas adoram essa cor amarela, cara. As aranhas gostam muito dessa cor amarela. Então não tá tão gambiarra quanto vocês achavam que ia ficar, né? Tava muita gente, meu. Tem uns fãs do Leandro Torneiro aí que tava gorando o nosso bagulho, hein, Priscila? Sabia disso? Verdade. Tava gorando, né? E vai dar pau no dia, vai pegar fogo. Tomara que não pegue. Tomara que não pegue fogo. Mas, mano, tá ficando bonito. Tá ficando bonito.
Eu tô fazendo o meu melhor, cara. Tô fazendo o meu melhor para que dê tudo certo, tá? Tanto que eu vou ver com o meu melhor o que eu consigo fazer com esse monte de filme. Aí vai ter gente que vai falar assim: esse colher aí embaixo vai chupar pedra, vai ficar chupando pedra e vai quebrar. E se passar numa poça de água, vai virar um submarino e vai sair flutuando que nem o jet ski. Mano, isso aqui é pra nós ganhar a corrida, velho. Isso aqui é pra nós acelerar tudo na corrida. Ele, pelo último teste que a gente fez, ele vai suportar sem o cooler. Lá no dia, pela visão do tempo que a gente viu, vai estar fazendo 30 e poucos graus. 39. 39. Na data do vídeo que vocês estão assistindo, já é o dia da corrida, entendeu? Já aconteceu a corrida, né? O vídeo vai ser domingo. Aconteceu a corrida. Meu, pelo que a gente viu, vai estar quente pra caramba, cara. Então vamos colocar isso aqui só por desencargo de consciência. Entendeu? Mostra aqui, Pri, ó. Só pra garantir. Tá ótimo aqui embaixo, ó. O vento entra aqui, refrigera. Se for usar 4 mil watts do patinete, que é o suficiente para você ir para qualquer lugar e acelerar junto com as motos 125 da vida, mano, 4 mil watts, tranquilo, tranquilo. Não vai explodir. Mas aí, para garantir, entendeu? Nós vamos colocar isso aqui, cara. Ó, esse cooler tá assoprando, certo? Esse cooler tá chupando. Esse cooler é mais fino. Esse cooler é mais grosso. Esse cooler é mais potente. Esse cooler é mais fraco. Certo? Por quê? Pra chupar sempre é mais difícil. Entendeu? Sempre mais difícil chupar. Então, ó, colocou aqui, ó. Se isso aqui... Ele por ser mais fino, ele tá mais longe do dissipador. Então, o vento vai entrar mais fácil aqui dentro dele. Esse, como tá empurrando, ele já tá com a parte de trás livre aqui, ele vai empurrar com mais força e o ar vai ter que circular. O ar vai ter que fazer isso aqui, ó. Ele vai ser obrigado a fazer isso. E assim vai refrigerar o nosso driver, tá? É, esse fio aqui eu vou juntar um fio no outro, beleza? Vou fazer um furinho pela espuma mesmo. E vou empurrar esse fio lá pra dentro. Certo, Pri? Certo. Isso. E aqui a gente vai encaixar e vai deixar um espaçamento aqui, ó. Vai ficar um pouco mais baixo. Aqui. Já pra não encostar muito lá no dissipador. Entendeu? Então ele vai ficar meio que espaçado aqui. A gente vai pôr umas borrachas aqui colada. Pá, vamos colocar ele aqui e parafusar assim, ó. We'll be right back.
Galera, e esse é o resultado final do nosso patinete elétrico super poderoso caseiro 3.0. Prometo para vocês um vídeo de top speed depois do dia da corrida. A gente não vai fazer o top speed porque pode acontecer um acidente mortal e aí é que a gente acabar morrendo e não participando da corrida com o Leandro Torneiro. Então lá no dia da corrida vamos fazer o trajeto, vai vencer o melhor, certo? Tomara que ele não exploda, tomara que não dê nada de errado. Vamos limpar ele, pôr no plástico bolha e levar pro pessoal bater umas fotos porque o bicho ficou bonito demais, ficou top demais. Não garanto que eu vou deixar a galera andar nele lá, porque são 2.000 pessoas. Se eu deixar uma pessoa, vou ter que deixar todo mundo. E outra, isso aqui tá perigoso demais, super assassino. E mesmo que eu limite a velocidade final, a arrancada sempre é a mesma, então a pessoa pode sim sair cantando lata e estragar o nosso patinete. Então só vou deixar algumas pessoas mesmo, que são as pessoas que eu conheço, que, entendeu? Que são mais ricas, que podem pagar qualquer desastre que aconteça. Tipo o Leandro Torneiro, entendeu? Tipo o dono da Boxer Solo, que tem dinheiro, entendeu? E aí eu vou dar, essas pessoas vão poder dar uma volta se quiser no patinete, mas todo mundo não dá. Ficou sensacional? Vamos limpar e se preparar para essa grande corrida, cara. Meu, a gente aprendeu muito com esses vídeos, eu aprendi demais. Eu acredito que agora que a gente aprendeu bastante, a gente pode partir para uma moto elétrica, agora sim a gente pode partir para um carro elétrico. Não é do jeito que o pessoal quer. Ah, ô Leandro, já parte para uma moto elétrica, parte para... Não é assim, a gente tem que aprender o máximo que a gente consegue com aquilo pequeno, com o projeto pequeno, tá? Começamos com o motorzinho de overboard, fizemos ele dar 78 km por hora, e agora a gente está com o motor de monociclo, e nosso patinete, eu tenho certeza, está passando 120 km por hora. Mano, sensacional, cara. Bruto, assassino e mortífero é o patinete elétrico super poderoso caseiro. Eu acredito que é o mais rápido do Brasil com um motor só. E se chamar a gente por racha, pode ser o mais rápido do mundo, cara. Vai depender do desafio, cara. Meu Deus do céu, Priscila. Olha isso, cara. Ó. Oh.